Eu vou dizer qual é a dificuldade. A dificuldade toda é que você encontra na Bíblia duas coleções de versículos que parecem uma contradizer a outra. Então, por um lado, você tem uma longa lista de versículos que dizem que Deus é soberano, que Deus determinou tudo o que existe, que Deus predestinou aqueles que Ele quis para a salvação, que Ele escolheu quem Ele quis que vai ser salvo, que quem Deus não escolheu, esse não vai ser salvo de maneira nenhuma. Só os eleitos entrarão no reino de Deus. Você tem dezenas de versículos, eu posso dar a lista para vocês, que falam disso aí. Só que a mesma Bíblia tem também uma coleção de versículos que parece atribuir ao homem o livre-arbítrio. Do tipo assim, quem se arrepender e crer será salvo, tornai-vos para mim e eu tornarei para vós outro. Aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, eu vos aliviarei. Eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir, entrarei e cearei. Aí você fica doido, porque por um lado você tem a Bíblia dizendo, falando da predestinação, claramente você pode dizer que você não entende a predestinação, mas dizer que ela não é bíblica, você está errado. Porque a Bíblia fala da predestinação e da eleição do começo ao fim, e não é pré-conhecimento não, não é que Deus anteviu, não tem nada a ver. Essa é uma tentativa de escapar da força dessas passagens. Deus elegeu quem Ele quis de acordo com o bom prazer da sua vontade. Efésios 1, Romanos 8, Romanos 9, Romanos 11, 1 Tessalonicenses 2, a lista é enorme de versículos que dizem isso. Então, por um lado, você tem um Deus que diz assim, não cai um passarinho no chão se não for a vontade de Deus, né? Não é isso que Jesus disse? Para o passarinho cair no chão tem que ser a vontade de Deus. Imagina a salvação do pecador, né? Imagina a salvação do pecador. Por outro lado, você vê Deus dizendo, ah, Jerusalém, quantas vezes eu quis ajuntar você como a galinha junta os pintinhos debaixo das asas, e você não quis. Você ouve Estevão dizendo, homens de dura cerviz, vós resistis ao Espírito Santo. Então, como é que, né? Como é que isso encaixa? A gente tenta combinar a soberania de Deus com o livre-arbítrio. E a resposta é impossível. Você não tem como. Isso é aquilo que nós chamamos em teologia de antinômio. Antinômio é quando você tem duas verdades que parecem se contradizer uma à outra. Deixa eu dar exemplo de mais dois antinômios na Bíblia. A doutrina da Trindade. Você vai encontrar um monte de versículos que dizem assim, só tem um Deus. Só tem um Deus. Ele é o único Deus verdadeiro. Ouve, ó Israel, Senhor nosso Deus é o único Senhor. Aí você encontra um monte de versículos que diz que tem um ser chamado Pai, que é Deus, um outro chamado Filho, que é Deus, e outro que é o Espírito Santo, que também é Deus. Aí você fica, mas peraí, é um Deus só? Mas tem três pessoas que aparecem na Bíblia chamadas de Deus. Como é que eu combino essas duas coisas? Não combina. É o que a gente chama de um mistério. É revelado, você tem que aceitar que há um só Deus que subsiste em três pessoas. Não é um Deus de três cabeças, não são três deuses, não é um Deus que se manifesta de três formas diferentes. São três pessoas distintas que são um único e verdadeiro Deus. Ou seja, na matemática de Deus, um mais um mais um igual a um. Na nossa, um mais um mais um igual a três. Na de Deus, um mais um mais um igual a um. Outro antinômio. A Bíblia fala de Jesus, tem várias passagens que se referem a Jesus Cristo como sendo o verdadeiro homem. Ele chorou, ele sentiu raiva, ele se entristeceu, ele cansava, ele comia, ele dormia e ele sofreu e ele morreu. Tem uma lista de outras passagens que diz que Jesus é Deus, que ele já existia antes de vir ao mundo, que ele e o Pai são um, que ele é o Filho de Deus, que ele é eterno, que ele é onisciente e ele é onipotente. Agora me responda, se ele é Deus, quem é que morreu na cruz? Que Deus não morre. Resposta, não sei. As duas naturezas de Jesus é mais um outro mistério que a Bíblia revela e que a gente não consegue compreender. Não é que é uma contradição,
é acima da nossa lógica. É acima, porque nós estamos falando de Deus, que é um ser totalmente outro. Ele é totalmente outro. Então, nós não temos como entender determinadas coisas. Então, a doutrina da predestinação e da responsabilidade humana se encaixa na mesma categoria. Deus é absolutamente soberano, só vai para o céu quem Deus escolheu e chamou. Pode ter certeza disso, é isso que a Bíblia diz. Por outro lado, você é responsável por sua decisão. Se você vai para o inferno, é porque você disse não, é porque você não quis. E se você for para o céu, é porque Deus chamou você. Todo crente de joelho, ele é um calvinista. Porque quando ele está de joelho, como é que ele ora? Ele ora assim, ó Deus, eu te agradeço. Você ora assim, ó Deus, eu... Não, desculpa. Você está de joelho dizendo assim, eu me agradeço porque eu tomei a decisão. Vou para o céu porque eu tomei o livre-arbítrio da forma correta. Eu me agradeço. É assim que você faz quando está de joelho? Não, não. Como é que você agradece? Deus, eu te agradeço porque se o Senhor não tivesse tocado meu coração, se o Senhor não me tivesse dado a oportunidade... Então, todo mundo de joelho é um calvinista. Agora, quando ele se levanta, o que é que ele faz? Chega para o vizinho e diz, se converta, não é isso que ele faz, né? Se converta, se arrependa dos seus pecados. Então, todo calvinista de pé é um arminiano. Agora, veja só, deixa eu contar uma ilustração aqui que talvez ajude mais essa questão. Imagine aqui uma rua, tá? Você tem uma rua aqui, uma calçada, e tem uma porta bem grande, escrito em cima assim, vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, eu vos aliviarei. Aí a multidão está passando, muita gente para, olha a placa, vê o convite, uns, olha assim, vai embora, não está interessado. Outros ficam curiosos por um tempo, bota a cabeça dentro assim, olha, ah, quero não, aí vai embora. Aí chega um que para, lê, vinde a mim, aí eu quero, eu vou. Ele entra, e quando ele entra, ele olha para a porta pelo lado de dentro, em cima do umbral está escrito, só pode vir a mim aquele que o Pai trouxer. Não é? Antes de entrar... Vinde a mim, você diz, eu vou. Quando você entra, você olha para trás e diz, eu só vim porque Deus me trouxe. As duas coisas combinam. Elas não se explicam, não há uma explicação lógica para isso. Como é que Deus, como é que pode haver responsabilidade no mundo governado por um Deus que predestinou tudo o que acontece? Então isso não cabe na nossa lógica, mas é o que a Bíblia diz. Tá? Então, minha sugestão. Ainda bem que ninguém vai para o céu sob a condição de acreditar na predestinação, tá? Você é predestinado, mesmo que você não acredite, pode ter certeza. Então, ainda bem que sua salvação não depende de você acreditar nessa doutrina. Mas pelo menos, não diga que ela não é bíblica. Diga assim, eu não entendo. Eu sei que a Bíblia fala disso, eu não compreendo. Mas eu não posso dizer que é bíblica. Porque é bíblica, está na Escritura Sagrada. A gente só não tem... não sabe direito como resolver. As pessoas tentam resolver esse dilema da soberania de Deus e da responsabilidade humana, ou anulando a soberania de Deus para deixar o homem livre, dizendo que Deus não predestina, que Deus não conhece o futuro, que Deus não determina, e aí eles vão ter que tirar da Bíblia dele um monte de versículos, ou você tem os outros que querem negar a responsabilidade humana, que são os chamados hipercalvinistas, não é? Que diz que não adianta nem evangelizar, nem precisa evangelizar, porque os eleitos virão de qualquer maneira. Então são os dois extremos que a gente tem que evitar. Nós temos que manter as duas verdades juntas. Pensa nisso da seguinte maneira, se você ficar em cima de um trilho de trem, em linha reta, que vai até no horizonte, você vai ver que as duas linhas vão correndo paralelas e elas nunca se encontram, mas elas se encontram lá no horizonte, não é isso? Então a soberania de Deus e a responsabilidade humana são as duas linhas desse trem. Elas correm paralelas na Bíblia e se vão encontrar na eternidade. Lá a gente vai compreender. Por enquanto, elas estão correndo lado a lado. Não se contradiz, estão correndo lado a lado, mas a gente não sabe como é que elas se relacionam. Tá bom assim? Todo mundo entendeu? Então vocês estão melhores do que eu, porque eu ainda continuo com dificuldade de entender.